De Ari Santos, poeta castrado, não. Serei tudo o que disserem, por inveja ou negação. Cabeçudo, dromedário, fogueira de exibição. Teorema, corolário, poema da mão em mão. Lanzudo, publicitário, malabarista, cabrão. Serei tudo o que disserem, poeta castrado, não. Os que entendem, como eu, as linhas com que me escrevo, Reconhecem o que é meu, Em tudo quanto lhes devo: Ternura, como já disse, Sempre que faço um poema, Saudade, que se partisse, Me alagaria de pena, E também uma alegria, Uma coragem serena, Em renegar a poesia, Quando ela nos envenena! Os que entendem, como eu, a força que tem um verso, Reconhecem o que é seu quando lhes mostro o reverso? Da fome já não se fala, É tão vulgar que nos cansa. Mas que dizer de uma bala num esqueleto de criança? Do frio não reza a história, A morte é branda e letal. Mas que dizer da memória de uma bomba de Napalm? E o resto que pode ser o poema dia a dia? Um bisturi a crescer nas coxas de uma judia, um filho que vai nascer parido por asfixia. Ah, não me venham dizer que é fonética a poesia. Serei tudo o que disserem por temor ou negação. Demagogo, mau profeta, falso médico, ladrão, prostituta, prostituta espoleta, televisão. Serei tudo o que disserem, poeta castrado, não!